está tão difícil de aguentar a dor. Você foi desprezado por alguém que amou, te machucou e te humilhou. Você perdeu sua esperança e a vontade de vencer, e disse que é melhor morrer do que viver para nunca mais sofrer. Ainda que tivesse aqui motivos pra lutar e uma vitória você conquistar, nada disso iria adiantar. A dor do seu coração não ia passar, uma alegria momentânea ia te tomar, e novamente o coração ia chorar. Meu Deus, o que eu faço com essa tristeza aqui, guardada dentro de mim? Eu preciso ser feliz. Hoje seu desejo se cumprirá e a alegria vai te tomar, e feliz você será. Pode se soltar dessa prisão que se chama solidão, porque sempre Deus vai te amar. Sozinho você não pode ficar, os anjos ao teu lado vão estar e vão se alegrar. Receba agora vai te tomar, e a alegria voltará, e feliz você será. Hoje seu desejo se cumprirá, e a alegria vai te tomar, será. Pode se soltar dessa prisão que se chama solidão, porque sempre Deus vai te amar. Sozinho você não pode ficar, os anjos ao teu lado vão estar e vão se alegrar. Receba agora o abraço de Deus, e a virtude vai te tomar, e a alegria voltará, e feliz você será.